Olá, muito boa tarde, sejam muito bem-vindos à Casa da Criatividade aqui em São João da Madeira, hoje para um concerto inédito, algo muito especial que vai acontecer esta tarde aqui de domingo na Casa da Criatividade em São João da Madeira. Vamos ter um concerto inédito e muito desejado entre a Associação São Joanense, Tuna dos Voluntários de São João da Madeira e um grupo de grande prestígio nacional e internacional, a Brigada Vítor Jara. Um concerto entre estes dois grupos que defendem a música tradicional portuguesa. Neste momento já ensaiam, já fazem um ensaio lá dentro, já preparam tudo para que às 18 horas seja um grande concerto entre estes dois grupos e algo muito especial. Vamos tentar conversar um pouquinho com cada um dos elementos da Brigada e também com a Minda Araújo. Minda Araújo, que é presidente da Tuna dos Voluntários de São João da Madeira e também fez parte desta Brigada. Foi um pouquinho difícil, demorou, mas consegui ter comigo o Manel. O Manel e a Minda é que vai apresentá-lo, porque ela é que está de certeza absoluta radiante por ter aqui a Brigada e por ter aqui os amigos dela, não é, Minda? Sim, estou muito feliz e mais porque todos eles são meus amigos, mais do que o projeto, é que eles são mesmo muito meus amigos e estou muito feliz por eles estarem comigo hoje Uns aqui. mais do que outros e eu mais do que os outros. Estou mais do que Mas diz-me como é que é, qual é o sentimento de estares aqui ao lado do Manel e é como se estivesse ao lado de todos. É assim, o Manel, estou sempre ao teu lado, Pois não é, é? nós Nós estamos ao lado de encontramos-nos ti, muitas vezes e mesmo quando não estamos juntos, eu acho que estamos sempre, porque eu acho que a amizade, acho que ultrapassa estas claro, coisas claro todas, sim, não é? claro que sim. E eu gosto muito do Manel. E nós, Eu com a conheço a Minda família, há muitos, muitos pois anos, é. nós somos da mesma terra, somos de Coimbra, não é? Portanto, coincidimos durante muito tempo ali e não só nas questões da música. Por acaso, a Minda esteve na Brigada numa altura em que eu não estava cá, eu Não. estava a estudar no estrangeiro e ela, nessa altura, esteve cá, depois veio para São João e, portanto, e abandonou aquelas lides, mas eu tenho contacto com ela desde sempre e toco para a voz dela muitas vezes, porque às vezes acontece e sempre que eu estou livre estou sempre disponível, obviamente. Para já ela canta bem, depois é uma pessoa interventiva no mundo e quem é interventivo no mundo tem que ter gente ao lado, como é evidente. E qual é o sentimento de estar numa casa como esta, que é lindíssima, a Casa da Criatividade aqui em São João da Madeira, e sobretudo lado a lado com a Tuna dos Voluntários aqui em São João da Madeira? Para já, esta é uma casa que eu não conhecia de todo, é muito bonito. Isto é, quando entrei na sala, eu andava à procura de um sítio pequenino e afinal no topo da avenida estava este sítio grande, não é? Depois, quando entramos, de facto, a sala é muito bonita, sei que é movível, tem a possibilidade de criar várias formas. Depois, as tunas são unidades de criação artística, de criação musical, muito importantes em Portugal. As tunas têm sido formas das pessoas se poderem expressar do ponto de vista cultural e, de facto, estar um grupo como a Brigada Vítor Jara, que é um grupo que toca música rural, estar ao pé de um coletivo, que é um coletivo que cultiva a música pelo prazer e pela dádiva, e ao fim e ao cabo é isso que são as tunas. As tunas são sítios onde se paga para tocar, não é? E portanto, esta circunstância de haver um conjunto de pessoas que se juntam para conviver, evidentemente, para criar laços de fraternidade, mas também para fazer, ao fim e ao cabo, um exercício artístico e um projeto de dádiva, é qualquer coisa de fantástico. Portanto, nós temos muita honra em poder, enfim, em termos sido chamados por esta gente para estar aqui e esperamos que, isto é, poder retribuir o convite que nos foi dado. Assim é sempre pior. Quando nós vamos aos chamamento amoroso, as coisas já não são comerciais. Quando é comercial, troca-se um produto por qualquer coisa. Aqui não se trata disso. Portanto, eu espero que as pessoas gostem e espero que o momento que nós temos preparado para estarmos juntos seja um momento de, enfim, também de prazer para todos nós. Ao fim e ao cabo, quando se está numa sala de espetáculo, está-se para prazer próprio e para prazer dos outros. Portanto, é o ato de amor mais efetivo que existe. E, portanto, eu espero que seja uma boa tarde. São Pedro está a ajudar. Faz com que as pessoas queiram vir para dentro de casa. Portanto, ele próprio deve querer estar no espetáculo. Portanto, está tudo a correr bem. Aí vai ser certamente, e eu há pouco, quando fazia a introdução desta reportagem, dizia isso mesmo: é um concerto inédito, é juntar a Brigada Vítor Jara com a Tuna dos Voluntários de São João da Madeira, é juntar a música tradicional portuguesa aqui na Casa da Criatividade em São João da Madeira e juntar algo muito especial. É ou não é? Juntar aqui aquilo que eu dizia, o vosso sonho, o sonho da Brigada, o sonho da Tuna. Sim, eu acho que o sonho de qualquer indivíduo que se dedica a estas musicalidades, a esta cultura, não é? Acho que quando se junta a música com o carinho, com as emoções, com os sentimentos, com uma causa, um valor, uma ideia, eu acho que é sempre gratificante para qualquer um que pisa o palco. Acho que Isto sim. é muito mais.
incomum do que era há 30 ou 40 anos. Há 30 ou 40 anos, grupos como a Brigada Vitor Jara ou outro grupo qualquer tinham muitas vezes atos de intervenção com grupos os mais diversos. Com a modernização do mundo do espetáculo, as coisas passaram a estar muito mais compartimentadas. E estas ocasiões são ocasiões muito raras. Não é muito comum nós podermos dividir palco e poder conviver com um grupo local. E, portanto, há aqui qualquer coisa que é muito mais interessante do que apenas o produto que se faça. E, para mim, que estou na Brigada Vitor Jara há 40 anos, é tanto mais interessante quanto eu posso aqui outra vez reencontrar aquilo que era um objetivo nosso do início dos tempos, que era o de estar, apenas o de estar. Hoje o espetáculo, na minha opinião, adquiriu, claro, muitas outras formas. Onde é que era possível há 40 anos termos salas de espetáculos como estas? Era impossível, não existia, né? Nem sequer existia o sonho de as ter, não é? Portanto, neste momento isto existe. Existe realmente um conjunto de como é que é dizer, de comodidades que tornaram tudo melhor para o músico e para o espectador do ponto de vista da comodidade, mas não necessariamente sob o ponto de vista da partilha. E, portanto, aquilo que vamos fazer aqui acaba por ser uma coisa que está muito, muito longe daquilo que tem sido feito nos últimos anos. Isso para nós é um grande prazer. Há que aproveitar esta modernidade e a comodidade que nós temos hoje. Sim, sim, e regressar ao campo de todos com as comodidades que temos, porque hoje as coisas já são de facto muito mais fáceis sob o ponto de vista técnico, sob o ponto de vista, enfim, do conforto dessas coisas todas, não é? Mas é claro que há 40 anos tinha que se andar com os instrumentos às costas. Mas era bom, isto é, dava mais dores de costas, mas a juventude não tem dores de costas, não é? Agora temos mais dores de costas, somos mais velhos, não é? Com as comodidades todas temos mais dores do que nesse tempo. Não, o que eu penso que é interessante é verdade, é isso. Agora, as coisas são muito, e é muito bom nós vermos em quase todas as cidades de Portugal a existência de muitos bons sítios para se poder fazer cultura. E isto agora chama outra coisa, que é a possibilidade de Portugal ter um orçamento para a cultura que seja, enfim, que seja adequado àquilo que são os equipamentos e que são os artistas, amadores e profissionais. E, portanto, essa é a próxima, não é? A próxima comodidade que temos de ter é a comodidade de haver fundos para que as associações possam viver com conforto. Eu sei que, por exemplo, nós temos em Portugal um conjunto de coletivos fundamentais que são as bandas filarmónicas. Bandas filarmónicas têm um instrumental caríssimo, não é? Que não pode subsistir sem os apoios centralizados. Não apenas os apoios da Câmara, que são normalmente quem está próximo, enfim, das instituições culturais, mas também dos apoios centralizados, porque uma tuba custa 5 mil euros. E, portanto, e uma tuba faz pó, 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 mas tem que tratar, não é? E, portanto, esta questão é uma questão que está toda interligada, digamos. São questões todas elas interligadas. A existência de uma tuna acaba por suscitar, só essa própria tuna, a necessidade de haver o apoio que muitas vezes é inclusivamente da aquisição instrumental, de colocação das pessoas nos palcos, enfim, de criar um conjunto de condições para que seja agradável estar aqui. Os jovens hoje têm a ideia de ter o mundo todo em 2 polegares, não é? Que pressionam um ecrã táctil, mas não é verdade, porque há realmente um conjunto de acontecimentos acontecimentos que se dão em coletivos como as tunas, que não estão em ecrã nenhum. E, portanto, e esta questão, inclusivamente, da relação intergeracional, do próprio compromisso com o coletivo, é qualquer coisa que é muito educativo, e é coisa educativo até se morrer aos 120 anos, não é? Mas também na juventude. Portanto, as tunas são centros mais importantes do que propriamente apenas um lugar onde fazer música. Digamos que o lugar onde fazer música é fundamental, porque é isso que se faz, mas para além disso há todo um outro mecanismo de cidadania que é fundamental para a nossa vida. Por isso, muitos parabéns à Tuna por esta iniciativa, que é fantástica, e eu tenho um orgulho imenso de acompanhar a Tuna em todas aquelas atividades e iniciativas que fazem. Estou sempre lá presente, como costumas dizer, eu sou uma tunante, não é? Que não toca nem canta, mas que está lá sempre. E é isso mesmo. E parabéns também à Brigada por estar aqui hoje e muito sucesso. E vocês têm projetos na manga ainda para o futuro, vocês vão continuar? Sim, nós vamos continuar, já está tudo um bocado velhote, mas a Brigada tem-se rendido, não é? A mim ainda passou e passaram algumas dezenas de pessoas pela Brigada, portanto, e o que fez a Brigada na sua vida foi, de facto, esta rendição de gente. Portanto, mais que nós nunca tivemos um líder, que é uma coisa que se gosta muito, não é? Mas que nunca tivemos ainda bem, isto é, sempre fomos um coletivo sem cara. Todos, o rosto é Brigada Vitor Jara, é assim que se chama. E, portanto, sim, nós temos agora um projeto que vamos encetar em breve, que eu penso que é um projeto interessante, porque, e é a primeira vez que eu digo, já agora, vamos fazer um disco para crianças.
crianças. Vamos fazer um disco internacional para crianças. Porque consideramos que, por um lado, é necessário, de alguma forma, levar... Há outros projetos, não somos pioneiros nisso. Há muita gente que fez isto, discos para crianças, e é necessário criarmos, de facto, um conjunto de temas do cancioneiro popular português que possa servir para que as crianças possam catá-los nas escolas. E vamos criar um disco, é um projeto um bocadinho diferente daquilo que nós temos feito. Vamos fazer, de facto, um disco, mas também, para além do disco, um conjunto de materiais educativos para que os professores os possam utilizar. Portanto, penso que pode ser interessante. Muito obrigada, muito sucesso, e vamos ficar porque às 18 horas vamos acompanhar a Brigada Vítor Jara e a Tuna dos Voluntários de São João da Madeira aqui em palco na Casa Esta da Criatividade. Fantástica sala. Hoje vamos ter aqui neste palco, pela primeira vez, uma das bandas portuguesas, se calhar que tem mais longevidade na música tradicional portuguesa. Falo-vos da Brigada Vítor Jara, que a convite da Tuna dos Voluntários de São João da Madeira vem atuar aqui à nossa sala de espetáculos de excelência, que é a Casa da Criatividade. É com imenso prazer que vos temos aqui todos esta tarde. Em boa hora, a Tuna dos Voluntários de São João da Madeira lançou o repto à Brigada Vítor Jara, que aceitou vir a São João da Madeira, então, pela primeira vez. A forte ligação que existe entre a Tuna dos Voluntários, através da Vinda Araújo, que faz parte também da história, dos 43 anos de história da Brigada Vítor Jara, ajudou imenso a que este concerto seja uma realidade. Este espetáculo de hoje vai ser dividido em duas partes. A primeira parte terá a atuação da Tuna dos Voluntários de São João da Madeira e a segunda parte terá então a atuação da Brigada Vítor Jara, que encerrará este espetáculo em conjunto com a Tuna dos Voluntários. Desejo-vos a todos um bom espetáculo. A vossa atenção para a Tuna dos Voluntários de São João da Madeira. We'll be right back.
um calendário normal, como janeiro, fevereiro, março, abril, mas que fizéssemos coincidir com aquilo que são as festividades religiosas e com aquilo que são os calendários das colheitas, nós teríamos tudo polvilhado de canções, as mais diversas. Nós vamos tocar aqui duas canções, dois meninos Jesus, um a seguir ao outro, duas cantigas de Natal. O primeiro menino Jesus, o que ouviram agora, que é Traz os Montes, que tem um ritmo arrasado e que foi muito bem escrito por Lopes Graça, numa certa altura em que ele escreveu algumas das cantigas tradicionais portuguesas, que Michel Jacometti recolhia. E este outro também é uma recolha do Michel Jacometti, o menino Jesus, que é do Alto Alentejo. E era tocado com um instrumento interessante, não temos aqui nenhum, uma sarronca. O sarronca é um instrumento, é uma bilha, que tem uma pele no sino e depois é penetrada por uma cana e faz um ronco. Um instrumento muito interessante, que numa certa altura se achou que podia ser um instrumento que presidia aos sacrifícios. Enfim, vocês sabem como é, as amarguras da vida acabam por se transformar em coisas mais doces. E aquele instrumento, que noutra altura tinha sido tão terrível, passou primeiro por ser um instrumento de crianças, porque fazia um ronco e parecia que tinha uma voz, enfim, uma voz apelativa, e depois passou a ser um instrumento rítmico, e a recolha do Alto Alentejo traz esse instrumento. Menino Jesus, dá-me o teu menino, não dou, não dou, não dou, dá-me o teu menino, vai-me dizer que eu lavo. Esse também, tá?
É só no Enganou, não é? Se eu pudesse ter um bocadinho de luz na sala, que eu gosto de ver quem é que se engana. Por isso é que isto é muito fácil estar aí assim, às escuras, não é? Outra vez, palminhas, mãos ao lado! Palminhas, então, palminhas, sim, enganou! É só no Enganou, que era o ser dos óculos, aí em camisa vermelha, ficou aí, parecia um pedacinho na lei. Vamos lá outra vez, palminhas, mãos ao lado! Boa! Até à próxima! Boa noite! Palminhas, mãos ao lado! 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 Se formos ao sol.
Criatividade em São João da Madeira e entre estes dois grupos de música tradicional portuguesa. Obrigada, Vítor Jara e a Tuna dos Voluntários de São João da Madeira. E aquilo que eu quero perguntar à Minda é como é que foi, qual foi o sentimento de estar em palco com a Brigada. Foi certamente uma emoção muito grande. Eu gostei imenso de te ouvir. Eu parei, fiquei ali assim estupefacto, embora tenha tirado imensas fotografias. Olha, foi uma montanha. É um sentimento muito estranho, porque é partilhar o palco com amigos que têm muitas recordações boas, não é? Foi lembrar alguns episódios, e eu acho que isso depois se transmite na forma como cantamos, como estamos em palco, porque estamos tão felizes, não é, de estar entre amigos, que isso se reflete até na forma como nós cantamos. Realmente foi muito bom, sou muito feliz. Eu gostei imenso, já saltei ali ao palco, já fui dar os parabéns aos músicos, estão muito entusiasmados. A primeira reação foi: ai, demoramos muito tempo. Não foi muito tempo. Eu acho que todo o público estava entusiasmado, batiam palmas, participavam. Como é que sentiste lá? É assim, o espetáculo para mim é isto, é exatamente isto, é que aquela emoção que sai do palco se passe para as pessoas que estão aqui, porque para mim isto é que é um espetáculo, isto é que é emoção, é as pessoas partilharem as canções, partilharem os sentimentos, e eu acho que isso, nas pessoas que estavam aqui, isso foi partilhado entre todos, quem estava lá do outro lado e quem estava deste lado. Acho que foi um espetáculo muito lindo, acho que sim. Acho que realmente foi missão cumprida, as pessoas adoraram, participaram. Nós que estivemos aqui deste lado a acompanhar, de facto, foi uma emoção muito grande. A Catarina está de parabéns, ela tem uma voz maravilhosa, fez também um espetáculo fantástico. Sim, como sempre, ela é uma artista. É uma verdadeira artista, sem dúvida. A Brigada também emocionou-me, de facto, porque todas as explicações que foram dando ao longo do concerto são extremamente importantes também, para que até os mais jovens percebam. Isto é muito importante para a Tuna, percebam que a música tradicional portuguesa precisa de vingar, precisa de continuar. Eu acho que esse é que é exatamente o papel fundamental daqueles músicos, é que esta mensagem passe, e passe a importância que as escolas, que os professores, é pena não, hoje não termos aqui mais jovens para ouvir, porque realmente é o nosso património, não é? É o nosso património cultural que está aqui, e podem-se fazer coisas tão lindas como estes arranjos, não é? Em que toda a gente, eu acho que são canções que estão sempre na moda, engraçado, não é? É aquela observação realmente do folclore, não é? Da camisa folclórica, nós podemos levar aos mais jovens que realmente a música não é assim tão... Não, eu acho que pode-se fazer coisas tão bonitas com a música, não é? E eles dão uma sonoridade muito atual, muito, muito bonita, muito, não é? Todos aqueles arranjinhos, aqueles sons, acho que é muito lindo, eu adoro, olha, eu vibro com isto, eu vibro. Há que trazer, no fundo, uma Brigada nova para as nossas gerações de hoje, para o mundo de hoje, é isto que é preciso fazer com os nossos jovens. É trazer novas Brigadas para os dias de hoje. Sim, tem que ser, porque acho que é preciso que os jovens abram novos horizontes, porque a Brigada abriu esses horizontes, porque é um grupo até muito requisitado até no estrangeiro, em grandes salas de espetáculo. Eu própria com eles partilhei algumas belíssimas salas, onde éramos sempre muito acarinhados, onde eu lembro-me numa turnê que fizemos na Holanda, em que as salas estavam cheias para ouvir a música com esta sonoridade portuguesa, e eu acho que é importante passar também aos nossos jovens, que hoje são realmente outras vertentes da música, mas esta também tem que ter o seu lugar na vida deles, acho que é muito importante. É preciso ouvir mais música tradicional portuguesa. Ensinar mais as escolas, partilharem mais estes sons. Olha, eu acho que se pode fazer coisas tão lindas com as crianças, não é? E é isso que nós tentamos fazer, e o nosso programa Culturando faz isso mesmo, tenta transmitir, tenta divulgar, e está aqui hoje precisamente para isso, para tentar levar este concerto e tentar divulgá-lo e tentar que as pessoas ouçam e percebam. E o trabalho que vocês fizeram, Tuna, foi realmente de uma elevação muito grande. Eu tenho que vos parabenizar, porque não é um trabalho fácil, isto foi um trabalho bastante
difícil. É muito difícil. Vocês estão de parabéns, não é nada fácil. Estava, a casa estava muito, muito bonita. Sim, estava, vocês estão mesmo de parabéns, porque não é fácil trazer gente para um concerto de música tradicional portuguesa. Não, não é fácil. E depois num domingo em que joga ao Porto, em que chove imenso. Mas eu acho que a sala esteve simpaticamente bastante recheadinha de gente. Gente que gostava de realmente do que estava a ouvir. E isso, pronto, houve aí uma complicidade entre o palco, a tuna, os brigadeiros, as pessoas. Acho que foi muito bonito. E basta olhar para a tua cara para ver que estás imensamente feliz, portanto, com o concerto. Estou esse sim. Esse é que é o objetivo. Olha, agradeço-te o convite para nós estarmos aqui sempre, culturando. Agradeço-te o trabalho que vocês tuna fazem. Agradeço também à Brigada por estarem aqui, por nos terem dado esta tarde-noite de domingo, que é um domingo diferente, mas que é um domingo fantástico, que valeu a pena, valeu mesmo muito a pena. E nós estamos sempre disponíveis, basta podermos, estaremos sempre disponíveis para a tuna, para divulgar a música tradicional portuguesa. E nós contamos sempre contigo. E nós contamos sempre convosco. Obrigada. É sempre assim. Sim. Por isso, despedimos-nos aqui na Casa da Criatividade em São João da Madeira. Foi um concerto para ficar no coração e voltamos sempre que sejamos convidados para divulgar a música tradicional portuguesa. Obrigada.